Thank you.
Vai, vai, vai.
Você sentiu que você escolheu? Yeah.
Vamos! Vamos! Vamos!
Aí, passa a bola!
Vamos lá, vamos lá.
Thank you.
Thank you.
Para mais! Tira, tira, Xavi! Aqui é o passado, deixa! Tira! Tira! Distas! Bora! Bora, bora, Tio! Vai, Tio! Vai, abre! Bora! Lisa! Cruza! Cruza! Cruza, Gonçalo! Cruza! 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 Vai, Diogo! Olha o primeiro! Segundo! Segundo! Tira! Segundo! Leva aí!
Tipo de outro.
Thank you.
Yeah.
Tira! Tira! Tira, meu filho!
Ela é a menina do papá.